Thank you.
Thank you.
Não temos súditos, mas aqui reside nosso trono. Ajoelha-te perante nós, ou saias imediatamente. Imprudem, aviltados nós fomos, mas ainda não atenderemos tal fera de maus costumes. Não há te saia daqui.
Visitante. Caçador com cheiro da lua. Sou Annalise. Rainha do castelo Kanehurst. Regente dos Sanguevis. Inimiga jurada da igreja. Porém, nosso povo foi assassinado. E somos prisioneiros desta máscara infame. O que vós procurais? Bem, bem. És um caçador singular, de fato. Cansamo-nos destas noites lastimáveis. Partilhe de nosso compromisso e jure-se contra a igreja. Se este caminho desejais trilhar, por favor, embeba-se do meu sangue pútrido. Muito bem, beba bastante de nosso sangue. Sinta a corrupção queimar, espalhando-se. Agora, és um sangue vil também. Nós dois, remanescentes nesta terra. Aguardaremos teu retorno pela honra de quem? Tolo, sangue vil ou não, ajoelha-te.
Bem-vindo. O que você... Muito. Deixe. Yeah.